Eu lembro de uma situação que nós tínhamos 2 unidades em um bloco lá do condomínio, que na unidade de baixo era uma professora já bastante experiente, tinha trabalhado muitos anos e por conta do seu trabalho sofria de um estresse, né? Que muitos professores sofrem, tendo que aguentar crianças mal educadas, né, que ficam ali na sala de aula ali, consumindo a mente do professor muitas vezes. E aquela professora, ela estava numa situação de estresse, ela dava aula um período da manhã e no período da tarde o que ela queria era apenas dormir, descansar. Na parte de cima, olha a diferença, olha quem morava, uma mãe, estava desempregada, estava em casa, tinha ali 3 filhos, uma criança de 2 anos, uma criança de 9 e outra criança de 10 anos. E nessa situação, a unidade que tinha criança de 2 anos que deixava cair brinquedo no chão, que para andar segurava em uma cadeira da sala e saía arrastando a cadeira pela sala. Tinha uma criança maiorzinha que queria andar de patins. E aí chamava a outra irmã e colocavam patins dentro de casa e saíam de casa, toque, toque, aquele barulho do patins, para poder descer pelo elevador e ir para o pátio. Você tinha crianças que brincava de dançar, né? Brincava lá no Xbox e tantas outras brincadeiras, né? A criança, energia, né? Barulho, e não dá de baixo, estresse, necessidade de descanso, uma pessoa que tinha cuidados especiais tomando remédio. Deu problema com barulho. E nessa situação, eu lembro que eu conversei com toda a paciência com uma, ouvi, conversei com outra, ouvi, depois juntei as duas e eu não estava sozinho para essa conversa. Eu dividi responsabilidade, lembra? Aqui, ó, síndico mais grupo gestor. Meu subsíndico estava comigo, tinha 2 conselheiros ali comigo, acostumados a tratar com pessoas, um deles gerente na área financeira, gerente de banco, né? Um outro acostumado a trabalhar com equipes, estavam ali para ouvir, para mediar, para acalmar os ânimos através de uma conversa. Uma começou, quando conversou comigo sozinha, disse: olha, eu estou procurando apoio jurídico para processar por causa da lei do sossego. A outra: eu estou procurando apoio jurídico para processar porque eu estou sendo importunada. Antes das conversas, das reuniões, a que estava se sentindo, tendo ali o seu sossego perturbado, né, tirado, ela então ligou no interfone, imagina, a de cima estava recebendo ali a mãe, estava recebendo as irmãs em uma confraternização de sábado à noite, a de baixo ligou: cala a boca, para com tudo isso. E aquela bagunça toda. A de cima, ofendida pelo tratamento ríspido, desligou na cara, não quis saber. Então, elas não estavam bem. E quando chegaram para conversar juntas, já devidamente orientadas, aquela que sofria de estresse, a professora, ela colocou na mesa os remédios, as receitas. Ela começou a chorar, expondo o seu problema, a sua dor e quanto que o barulho da outra incomodava. Já a outra, ela também chorou, porque ela não sabia que a vizinha de baixo tomava aqueles remédios, tinha aquele problema de estresse, tinha uma audição mais sensível, e ela chorava porque ela falou: não sei o que fazer. Com uma criança de 2 anos, ela derruba o brinquedo e faz barulho. Uma criança de 9 anos está com toda a energia, 10 anos, toda a energia, eles correm.
E ela chorou do desespero de não saber como fazer para resolver. E contou para ela da chateação, da tristeza, das vezes que ouviu os xingos pelo interfone, ou ouviu os gritos, ou cutucadas do cabo de vassoura no teto da unidade, né? No caso dela no piso, porque ela estava em cima, porque a outra embaixo gritava, para, cala a boca, vocês estão fazendo barulho. Você entende? Então havia ali um problema, mas elas saíram dali prometendo fazer algo para amenizar a situação. Aquela mãe fez de um tudo para ajudar. Começou a não andar mais de salto dentro de casa, andava descalço, as crianças, em vez de colocar o patins dentro de casa, colocava só lá no pátio. Ela foi reduzindo as situações de incômodo, tá certo? Já de baixo, sabendo a dificuldade dela, também começou a ser um pouco, né, condescendente, a aceitar um pouco mais, né, a permitir um pouco mais, e o problema cessou. Começaram a viver mais em paz. E ao elas viverem mais em paz, eu e o pessoal do grupo gestor também não perdemos mais tempo com isso. Então, conhecer a lei, porque nessa conversa tivemos que falar para as duas sobre a lei. Uma queria processar usando a lei e eu disse, olha, você não vai conseguir de forma tão simples. Você vai ter que usar o quarto passo que eu vou falar daqui a pouco, né? Sobre medir os decibéis. A outra, eu também vou processar porque eu estou sendo importunado. Olha, você não vai ser tão simples. Vocês vão gastar dinheiro à toa, parar de briga. Conhecer a lei foi importantíssimo, né? Dividir responsabilidade, estar comigo lá o pessoal do grupo gestor, me dando apoio, ouvindo, pessoas experientes para dialogar, para mediar, conversar, resolver o problema. Então, não deixe de conversar para resolver problemas de barulho, tá certo?